Vamos lá. Vire à esquerda. Siga em frente. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Continua à direita. E depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita.
direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Ok, vamos lá.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotunda, saia na segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Calcular uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotunda, saia na terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Vire à esquerda. Seventy.
Na rotunda, saia na terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. 70. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Calcular. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita.
80.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Thank you.
Remains 2 hours of driving. Remains hour and a half of driving. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Reencaminhamento. Mantenha-se à direita. É tempo de nos fazermos à estrada. Remains one hour of driving. Mantenha-se à esquerda.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Remains 40 minutes saia of driving. Saia na saída à 80. Direita. Remains 20 minutes of driving. Siga em frente. 50. Mantenha-se à direita. Remains 10 minutes of driving. Driving time is up. Stop for a break. Driving time is up. Stop for a break.
remains minus 8 hours, 48 minutes before the end of shift.
hours of driving. Hour and a half of driving, 70. Na rotunda, saia na segunda saída. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Remains 1 hour of driving. Siga em frente. Remains 40 minutes of driving.
Remains 20 minutes of driving. Driving time is up. Stop for a break. Prepare-se para virar à direita. 50. Vire à direita. 50. Na rotunda, saia na segunda saída. 80. 50. Saia agora. Na rotunda, saia na primeira saída.
Mantenha-se à direita. Saia agora. 90. Continue à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. 80. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. 50. Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vira à esquerda e depois vira à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.